Boa noite a todos. Vamos dar mais uns minutinhos e já iniciamos, tá bem? Bom, boa noite a todos. Fico muito feliz em ver várias carinhas ali no, nos participantes. Agradecemos por terem tirado um tempinho aí, né, reservado um tempinho do dia para participar da atividade. Hoje a nossa atividade vai ser sobre o tema O que move minha vontade? Eu espero que ela seja muito proveitosa e possa acrescentar algo a cada um presente aqui. Eu vou iniciar primeiro me apresentando. Meu nome é Camila, eu tenho 23 anos, sou estudante de Direito na UFSC e também estudante de Logosofia na sede de Floripa há alguns anos. Vou falar um pouquinho também sobre a fundação, caso seja o primeiro contato de alguém aqui. De uma maneira breve, a Fundação Logosófica é uma escola de superação humana. Nessa escola a gente estuda a ciência logosófica, que é uma ciência criada pelo pensador e humanista Carlos Bernardo González Pecote, no ano de 1930. E um dos objetivos da fundação, né, da logosofia, é fornecer recursos para o aperfeiçoamento do homem. E para isso, ela detém de um método. E algo que eu acho muito interessante sobre esse método aqui, ele não me incentiva a simplesmente crer e seguir o que está escrito ali pelo autor, mas me incentiva a aplicar na minha vida e observar esses resultados. Então, para mim, a logosofia tem sido e é uma oportunidade para que eu me conheça melhor, para que eu conheça a minha mente, para que eu seja mais confiante nas minhas decisões, para que eu viva os meus desafios com mais vontade. E tem sido uma oportunidade bem feliz, porque eu vejo que dessa forma eu consigo ser mais consciente, eu consigo me superar e encarar, inclusive, os desafios, né, que a gente tem na vida com essa vontade e alegria. Bom, na atividade de hoje, que é sobre justamente a vontade, quem vai conduzir a atividade é Patrícia, também estudante, e ela vai falar um pouco mais sobre como tem sido aplicar essa ciência na própria vida. Sejam mais uma vez muito bem-vindos e eu passo agora para a Patrícia. Bom, boa noite a todos. Estão me ouvindo bem? Sim? Ótimo. Então, é com muita alegria que eu apresento essa atividade hoje. É muito bom, né, voltar a essa atividade. Para quem não me conhece ainda, né, ano passado eu apresentei algumas dessas reuniões e para mim foi um grande estímulo de estudo, de superação. Então, é muito bom estar de volta. O nosso tema de hoje é o que move minha vontade. Mas antes de entrar, né, especificamente no tema, eu vou me apresentar brevemente. Na Fundação Logosófica, a gente tem sempre esse hábito, né, de se apresentar, para que todos nos conheçam um pouquinho agora com essa questão virtual, então é uma forma de a gente se aproximar. Então, como a Camila me apresentou, eu sou a Patrícia, eu tenho 28 anos, sou médica, e eu conheci a logosofia a primeira vez ali quando eu tinha 15, 14, 15 anos, em uma feira do livro. Meus pais optaram por estudar, né? E ao longo da minha adolescência eu participei de algumas atividades que eram promovidas para essa idade.
E quando eu fiz 18 anos, eu optei por estudar e investigar um pouco mais a minha vida, com o amparo da logosofia. E desde então eu sigo realizando esse estudo e hoje eu vou apresentar para vocês uma parte, né, daquilo que eu vivi sobre esse tema. Então vamos lá. O que que move a minha vontade, né? O próprio título é uma pergunta. Então é interessante que todos possam buscar na própria vida, né? O que que move a minha vontade? Será que o que move a minha vontade é o mesmo que move a vontade de vocês? Mas como entender os movimentos da vontade se eu nem sei o que que é a minha vontade? E foi assim que esse estudo começou para mim, né? Buscando dentro de mim o que que eu já sabia sobre esse tema. Aqui na Fundação, eu falo aqui porque para mim é como se a gente estivesse na nossa sede, né? Quem tiver a oportunidade de conhecer, assim que a pandemia diminuir as restrições, é uma oportunidade muito, muito alegre. Eu tenho aprendido muito com essa ciência a me fazer muitas perguntas. Então, durante a atividade, eu vou fazer várias perguntas. A ideia é que vocês, né, possam ir refletindo junto comigo e buscando as respostas dessas perguntas. E o que não tiver resposta, é interessante anotar e ir refletindo ao longo da semana, tá? Então, vamos lá. O que que é a vontade para vocês? Pensem no que vocês têm vontade de fazer. O que que seria isso? Alguma vez vocês já pensaram sobre vontade? Já refletiram sobre isso? Eu vou trazer um trecho em que o autor da logosofia traz alguns elementos sobre o que que é a vontade. Aí pode projetar para mim, Bruno? Ó, então, segundo o autor, a vontade é a força psíquica que move as energias humanas e põe em atividade as determinações da inteligência para o bem, defesa e superação do indivíduo. Esse destaque ali em negrito fui eu que fiz, no livro não está assim, né? Mas eu fiz para destacar esses dois pontos. Então, o autor aqui afirma para mim que a vontade é uma força psíquica, então, uma força da minha mente. E que os movimentos, né, dessa força, eles me levam a conquistar algo em prol do bem, defesa e superação individual. É um trecho curtinho, né? Mas bem interessante. Agora, eu queria fazer um movimento com vocês, né? Todos aqui já tiveram física em algum momento da escola, né? Da escola, do ensino fundamental, ensino médio. E o que que faz uma força? O autor afirma ali que é uma força psíquica, né? Então a gente precisa entender esses elementos. O que que é uma força? O que gera uma força? Gera energia? Gera movimento? Então, pensando na vontade como uma força da minha mente, essa força gera um movimento na minha vida, né? Colocando a minha inteligência em atividade. E qual que é o objetivo de gerar esse movimento, né? Então, o bem, defesa e a minha superação individual. É um ciclo que se alimenta. E isso é muito interessante observar. Pelo menos foi assim que eu compreendi, né? Acho que cada um pode ir formando a sua compreensão. E agora eu vou trazer uma imagem para vocês que, para mim, tem bastante relação com esse conceito. Aí, Bruna, pode projetar o segundo. Ó, então aqui eu tentei trazer uma foto do sistema solar. Eu acredito que essa foto não é uma foto real, né? Até porque as distâncias não são essas. Talvez os tamanhos seja só uma representação, né? Mas sempre quando eu olhava para essa imagem, ou estudava o sistema solar, ou tinha contato, né, com os elementos do universo, eu pensava em equilíbrio. Porque para existir essa composição, precisa ter equilíbrio. E no que vocês pensam quando veem essa imagem? Será que existe alguma força para que esse equilíbrio exista? De onde que vem a força de um planeta?
E se não tiver essa força, né? Se os planetas não tiverem essa relação que existe no sistema solar, o que que acontece? Pode tirar, Bru, os slides. Bom, então, pensando nisso, né? Quando a força não está presente, o que que cada um vive quando a vontade não está presente na vida? Ou seja, né? Falta vontade. O que que cada um vive? Às vezes é mais fácil pensar, né, adaptando a falta de vontade para a preguiça, né? O que que eu vivo quando eu passo por momentos de preguiça? Ou vivo a resistência da preguiça, da falta de vontade na minha vida? Vocês têm alguma dificuldade com isso? Não? Só eu? Bom, então eu vou trazer mais um trecho do autor sobre essa questão, agora sobre a falta da força, vontade. Então aqui ele traz o seguinte: a falta de vontade anula essas possibilidades e prostra o ser na indiferença e na inércia. Faz sua inteligência fracassar e chega até a perverter sua sensibilidade, porque o expõe a todas as tentações e contingências que o ameaçam. Eu achei esse trecho muito interessante, porque aqui o autor traz mais um elemento da física, né? Sobre a inércia. Então, quando essa força não existe, ou ela está ausente, eu me encontro na inércia. Vocês já se sentiram assim? Como se faltasse movimento? Ou como se aqueles movimentos não estivessem levando a nenhum lugar, assim, né? Como se você estivesse no mesmo lugar. Interessante também é o que o autor fala ali no final do trecho, né? Porque a falta dessa força expõe o ser a todas as tentações e contingências que o ameaçam. Mas que tentações são essas? Né? O que que me ameaça quando não tem vontade na minha vida? Quando eu li esse trecho, eu achei ele bem forte, né? Enfático. E eu tentei entender, assim, por que que eu tive essa impressão. Então, eu vou trazer para vocês o que que eu refleti, né? Algo lá no fundo, assim, do meu interno me dizia que quando eu tinha falta de vontade, ou preguiça, né, ou dificuldade para conquistar algo, era porque eu queria fazer coisas que eu gostava mais. Não sei se vocês têm essa impressão. Por exemplo, né? Falta de vontade para mim, às vezes, eu atendo com assistir TV, Netflix, ficar no celular, não estudar. Às vezes não querer resolver alguma coisa do trabalho, não realizar grandes esforços, né, que demandam grande energia ou mais estímulos de mim. E essas coisas são ruins? Descansar, usar a rede social para falar com uma amiga, às vezes ficar tempo demais, assistir uma série, são coisas ruins? Eu penso que não, né? Acho que são todas questões que fazem parte da vida. Mas eu comecei a observar que depois de tomar contato com a logosofia e observar o meu dia a dia e a minha realidade, eu comecei a identificar o quanto eu não realizava na minha vida por falta de vontade. E que antes de dar prioridade a essa força, que é a vontade na minha vida, eu dedicava muito tempo sem ter consciência ao que era o descanso, ao lazer. E aí depois, quando a cobrança chegava ou o prazo terminava, eu não tinha mais tempo para realizar aquilo que eu queria. Vocês já passaram por alguma situação assim? Em que tinham muito tempo para conquistar algo, desenvolver um projeto, né, cumprir com objetivos individuais, e por conta, né, de movimentos contínuos, né, de falta de vontade, que vão roubando esse tempo da gente, vocês tiveram que correr atrás do prejuízo. E eu penso que todo mundo, em algum momento da vida, já viveu alguma experiência relacionada a isso, né? Então, agora a gente vai fazer um exercício, né? Uma pequena experiência. Aí, Bruce, se você puder projetar para mim de novo.
Oh, então, quais são as situações ou atividades, né, que eu costumo ficar apático e sem vontade? Seria interessante vocês anotarem. Podem anotar no computador, no celular, no papel. Quem quiser tirar uma foto para anotar depois também, fica à vontade. E que pensamentos, né, me ocorrem nesses momentos? Aí é interessante tentar recordar da situação da falta de vontade e tentar recordar o que que eu pensei naquele momento. O que que o meu pensamento me disse? Eu vou dar um minutinho, é rápido, só para vocês poderem refletir. Bom, então eu vou dar sequência, quem que estiver anotando não tem problema, aí vocês vão acompanhando. Que exemplos que me vieram à mente, assim, né, tentando realizar o exercício? Eu fiz antes, né, então eu anotei alguns, mas é interessante vocês voltarem esse exercício depois e também tentar identificar os pensamentos, tá? Mas eu observei, assim, que alterações climáticas mexem muito com a minha vontade. Então, aqui em Florianópolis, a gente vive uma realidade que às vezes no mesmo dia a gente vive uma instabilidade do tempo muito grande, né? E se fica muito frio, isso muda o meu humor. Se chove demais, eu pego uma chuva, né, e não estava preparada, isso também atrapalha o meu dia. Pensamentos de domingo, né? Ah, hoje é domingo, não preciso fazer isso, né? Hoje é domingo, não preciso fazer atividade física. Hoje é domingo, posso descansar, que é bom, não é ruim, mas que a gente também precisa dosar e encontrar o equilíbrio, né? Eu observei também situações em que eu vivi frustrações e aí eu acabo postergando, evitando, né? Às vezes com a intenção de me proteger, mas é algo que eu vou precisar passar em algum momento. E ali eu também vejo muitas vezes falta de vontade. Então esse exercício é muito interessante, porque às vezes a gente olha para a dificuldade, né, a falta de vontade, e a gente pensa assim: "Ah, eu não vivo isso, né? Não é uma dificuldade para mim." Mas tentando identificar essas situações, a gente identifica ali a dificuldade, né? Então, fica a sugestão. Bom, mas existem também aquelas situações em que a suposta falta de vontade, né, ou falta de estímulos, né, falta dessa força para conquistar um objetivo, pode significar uma coisa muito interessante, que é assim: será que esse objetivo é um objetivo possível? É um objetivo real? É algo que eu realmente quero conquistar? Eu penso que essa avaliação é muito importante, porque muitas vezes acontece na minha vida de eu estabelecer um objetivo, sem refletir muito se é isso que eu quero ou não. Eu começo a me esforçar e aí vou abandonando aos poucos, né? Ah, falta vontade, não tem muito estímulo, mas quando eu paro para fazer uma avaliação justa, né, daquilo que eu realmente quero, eu percebo que aquele não é o objetivo que eu deveria buscar. Então, é importante separar essa situação, porque ali talvez é importante você refletir sobre o que que você busca na própria vida, o que que você quer conquistar, né, individual ou nos outros aspectos da vida, né? Mas pensando justamente nas situações em que eu realmente quero viver, aspectos que eu realmente quero conquistar. Quando existe essa falta da vontade, qual que é o elemento que falta? O que que me falta para eu conquistar aquilo que eu quero? Porque a nossa reunião hoje, a atividade é justamente sobre isso, né? É o que que move a minha vontade? É o que que falta nesse ciclo, né? Nesse circuito de forças e interações, para que eu conquiste o meu objetivo, para que eu me supere.
que eu preciso realizar hoje para que essa falta, né, a falta dessa força, não se torne uma dificuldade maior do que ela já é? E que estratégias que eu posso utilizar? Então, eu vou trazer para vocês um outro trecho, né, do autor da Logosofia sobre essa questão, em que ele traz o seguinte: os movimentos da vontade, pequenos ou grandes, são impulsionados por dois fatores de primordial importância, que se alternam e se substituem de forma temporária ou permanente: necessidade e o estímulo. Quando eu li esse trecho, eu achei muito lógico. Não sei se vocês tiveram essa impressão, mas eu vou explicar para vocês por que que eu tive essa reação, né? Quando eu olho para a minha vida, eu consigo ver muitas situações em que eu me movo por necessidade, né? Então, por exemplo, respirar é um movimento totalmente por necessidade. Não dá para parar, né? Não, vou parar de respirar aqui um pouquinho. Não tem como. Comer é um movimento que eu faço por necessidade. Acordar, dormir, trabalhar. São todos movimentos que eu preciso realizar por necessidade. E quais são as situações em que eu crio estímulos ou eu consigo identificar que existem estímulos para que eu consiga realizar? Então, vou dar um exemplo para vocês, né? Assim como eu trouxe ali, que comer é uma necessidade básica, fisiológica, eu preciso fazer isso, né? Mas às vezes, eu observo, eu, Patrícia, né? Que eu gosto muito de cozinhar. Então, eu cultivo, eu crio estímulos, oportunidades para cozinhar para minha família, para os meus amigos. E isso envolve cultivar diversas questões, né? Sentimentos, afeto, amor, conciliação para atender todos os gostos. E eu também atendo uma necessidade básica, que é me alimentar, mas consigo cultivar tudo isso através desses estímulos. Né? E quando eu tenho vontade de fazer uma atividade física, por exemplo, é por necessidade ou por estímulo? Para vocês, é necessidade ou estímulo cultivar uma vida saudável? Na minha realidade, tem sido muito mais por necessidade do que por estímulo. E talvez seja um aspecto da minha vida que eu mais tenho que combater a falta de vontade. Porque são muitos os pensamentos que tentam, como é que fala? Me atrapalhar, digamos assim, né, na conquista desse objetivo. Mas no ano passado, eu decidi tornar a atividade física, né, cultivar o hábito de ter uma atividade física constante, regular, um hábito, né? E para isso eu precisaria criar um plano de ação, assim, contra diversos pensamentos e dificuldades que eu vivia no meu dia a dia. E como eu trouxe no exercício, né, eu tentei identificar aqui justamente o que que o pensamento, né, o que que me vinha à mente quando eu deixava de atender a esse meu objetivo. Então, eu trouxe aqui alguns exemplos, né? Então, na minha realidade, né? Eu sempre gostei de fazer atividade física de manhã cedo. Então, quando tá frio, isso é uma dificuldade, né? Então, hoje tá muito frio, posso ir outro dia, posso remarcar. Eu já fui ontem, né? Hoje eu não preciso ir, já cumpri ontem. E semana que vem eu pego firme, né? Quem nunca teve o pensamento de segunda-feira, eu começo. Esse é um pensamento muito constante, né? E se apresenta em muitos aspectos da vida, né? E aqui eu tô trazendo exemplo da atividade física, mas se vocês projetarem isso, né, para dentro das situações que vocês vivem a falta de vontade, talvez esses mesmos pensamentos sejam iguais na vida de vocês, né? Esse da segunda-feira mesmo é bem frequente. Bom, então, ao estudar logosofia, aplicando essa ciência na minha vida, eu aprendi, tenho aprendido, né, a observar mais o meu dia a dia, as minhas escolhas, os desafios, as dificuldades que eu vivo e também os pensamentos que estão na minha mente. E eu comecei a observar que muitos desses pensamentos, né, eles se repetem, né, em várias situações. Às vezes eles têm outra fala, outra forma de se apresentar, mas são pensamentos frequentes.
Então, eu vou trazer para vocês o conceito de pensamentos, um trecho em que o autor traz para mim de forma clara, né? Então, eu trouxe esse. A Bruna vai projetar para a gente. Ó, então, o autor traz o seguinte: há na mente um grande número de pensamentos mandões, e muitas vezes os seres não têm nem remota ideia do quanto podem eles dentro dela, ficando surpresos depois de realizar atos e coisas que não teriam cometido se tivessem pensado. Isto prova que há pensamentos capazes de transtornar o ser, de levá-los por caminhos extraviados ao extremo de anular-lhe a razão. Esse trecho sempre me chamou a atenção e eu procuro voltar nesse estudo de tempos em tempos para recordar, né, um pouco do que eu consegui avançar nesse conceito. Talvez, assim, falando de pensamentos, o que eu observo, o que eu identifico, para vocês fica um pouquinho difícil de observar. Mas tem que ser um exercício constante, uma prática constante, diária, para que vocês possam identificar também na própria vida. Mas vou dar um exemplo, né? Quem nunca fez alguma coisa ou viveu uma situação em que pensou assim: mas onde é que eu estava com a cabeça? O que que eu estava pensando naquela hora? E aí não conseguia recordar, assim, não teve dificuldade de recordar. Eu já passei por várias situações assim. E que pensamento que estava na mente naquele momento que me levou a tomar uma decisão, uma atitude, ao ponto de eu nem me lembrar? Isso sempre me chamou muita atenção. Dentro desse exemplo que eu dei da atividade física, por exemplo, né? Um pensamento ali que eu citei: ah, eu já fui ontem, eu não preciso ir hoje. Esse pensamento, ele me move? Ele gera estímulos dentro de mim para que eu mova à vontade? Esses pensamentos, eles me ajudam a vencer as minhas dificuldades? Se esses são os pensamentos, né, que eu tenho na minha mente quando eu preciso gerar movimento, como é que fica a minha vontade para conquistar uma atividade física, né, que foi o exemplo que eu dei? Então, será que se eu mudar o pensamento, né, atuar justamente na minha mente, eu vou conseguir ter mais estímulos para viver a opção que eu escolhi, que é ter uma vida mais saudável? Eu penso que esse movimento, ele é muito importante que cada um faça na própria realidade, na experiência que identificou a falta da vontade, que é justamente observar que pensamentos são esses. Então, eu vou trazer aqui uma segunda parte do exercício. Se a Bruna puder projetar. São essas quatro perguntas que, na minha realidade, foram bem importantes. Se vocês quiserem também, né, tirar foto ou anotar as perguntas, mas eu vou fazer aqui com vocês para dar um exemplo, né? Então, quais são os pensamentos envolvidos naquela situação em que eu fico sem vontade? São pensamentos positivos ou negativos, né? Que me movem em direção ao meu objetivo ou que vão atrasando aquilo que eu quero conquistar? E eles exercem alguma força sobre a vontade de vocês? Que força é essa? São pensamentos muito fortes ou são pensamentos que eu consigo vencer? Eles ajudam a superação individual? Bom, como a gente está com um pouquinho de tempo, eu vou seguir, mas eu penso que é interessante deixar isso registrado e quem sabe se vocês tiverem um tempinho, né, pensar sobre isso. Será que a solução, né, para situações em que eu não tenho vontade não está na minha mente? Eu vou ler mais um trecho do autor, que é bem curtinho, e ele traz o seguinte: a vida é um espelho onde se reflete o que o ser pensa e faz, ou o que os pensamentos próprios ou alheios o levam a fazer. Então, eu destaquei ali, né, que a vida é um espelho. E quando a gente olha para a nossa trajetória, a gente consegue observar justamente isso, né? Aquilo que eu fiz durante a minha vida, muitas vezes é reflexo daquilo que eu pensei, né? Do que tinha na minha mente,
aonde as influências me levaram, aonde as minhas decisões me levaram. Com esses conceitos, eu tenho compreendido que para experimentar uma mudança real, eu preciso começar mudando os pensamentos e atuar constantemente nessa tomada de decisão, né, de alterar esses pensamentos na minha mente. E que isso reflete diretamente na minha conduta. Mas como que eu faço isso? Como que eu mudo um pensamento? Então, a logosofia, ela apresenta um método científico, né, para promover mudanças na vida de cada um. E, infelizmente, numa reunião de 45 minutos, curtinha, a gente não consegue apresentar todos esses elementos que formam esse método. Mas eu deixo como sugestão, né, para quem quiser saber mais sobre como que se estuda logosofia e como que se promove essas mudanças dentro da própria vida, o autor produziu uma vasta bibliografia que está disponível hoje gratuitamente para download. Depois, acho que uma das meninas deve disponibilizar para vocês o acesso. Mas tem o site, né, na plataforma nacional, então é bem tranquilo de ter contato, depois se alguém quiser saber mais, né? Mas um livro em especial que sempre me chamou muita atenção é o livro Deficiências e Propensões do Ser Humano. E nesse livro, o autor, ele apresenta uma lista, de 47 deficiências psicológicas. E na minha compreensão, né, desse conceito, as deficiências, elas são em resumo, né, em resumo mesmo, depois vocês podem ir atrás para saber um pouco mais. Mas em resumo, essas deficiências, elas são originárias de pensamentos negativos. Mas são pensamentos que têm tanta força na minha mente que eu posso até ser conhecido por essa dificuldade. Então, por exemplo, né, uma pessoa tímida. A pessoa tímida, ela vive uma dificuldade justamente pela pressão dos pensamentos que atuam na mente, né? Então, por exemplo, todo mundo acho que já viveu uma situação em que se sentiu inibido, em que sentiu timidez. O que que vem à mente quando a gente está numa situação assim? Eu vou passar vergonha, né? Eu não sou capaz, eu não sei falar em público, vão rir de mim se eu falar alguma coisa errada. Só que esses pensamentos são tão fortes na mente de cada um que eles nos levam a sofrer, né, com essas situações e aí a gente não consegue realizar, né? Ou tem dificuldades, ou a situação não gera aquele resultado feliz que é o que a gente busca. E esse foi um exemplo apenas, né? Depois vocês podem fazer o repasse do livro, é bem interessante tomar conhecimento que deficiências são essas que o autor apresenta. Mas o que que a vontade tem a ver com isso, né? Então, o autor apresenta a falta de vontade também como uma deficiência psicológica. E ter contato com essa ciência me permitiu conhecer, identificar que eu vivo essa dificuldade e poder, então, trabalhar dentro, no combate, digamos assim, a esses pensamentos para que eu possa viver uma vida gerando mais estímulos e fortalecendo a vontade, né? Combatendo a falta de vontade. Bom, eu teria ainda alguns elementos para trazer, mas eu penso que por conta do horário, não quero passar, né? Então eu vou trazer um trecho que para mim é um elemento muito importante. Curtinho também, mas que traz uma estratégia que vocês podem aplicar justamente dentro dessa dificuldade que é a falta de vontade. Em que o autor traz o seguinte: a constância e o empenho é, pelo contrário, a força que varre as dificuldades e tudo quanto se oponha à vontade. Então aqui ele trouxe força, empenho, constância. E que o exercício, né, desse empenho constantemente varre todas as dificuldades e tudo quanto se oponha à vontade. Então, vou deixar esse elemento para reflexão e eu vou passar então a palavra para a Camila. Bom, esse tema, além, né, desse tema da vontade, que é um tema tão rico, a logosofia também trata sobre vários outros aspectos, vários outros temas. Pensamentos, os estímulos, as deficiências, sentimentos. E se esses temas interessaram, né? Se quiserem saber um pouco mais sobre como é possível aplicar a logosofia na vida,
como eu posso ver esses resultados na minha vida? A Fundação oferece um curso gratuito e individual, que a gente mandou aqui no chat. E através desse link na tela, vocês podem ter acesso, vocês podem se inscrever nesse curso. É uma oportunidade bem legal de conhecer um pouco mais sobre ciência logosófica. E também aproveito para relembrar que semana que vem nós teremos uma outra atividade sobre o tema confiança, um tema bem interessante também. Será no mesmo horário, quinta-feira, às 6h30. E a partir desse mês, então, de março, a gente vai ter as reuniões, essas atividades toda semana. E se vocês quiserem acompanhar, então, quais serão essas atividades, quais os títulos, os temas, vocês podem acessar por esse QR Code que está na tela. Um grupo do WhatsApp, em que a gente faz a divulgação das atividades. É um grupo só para divulgação, então não é um grupo de conversa, assim. E eu penso que é isso, são oportunidades que a gente destaca, porque são formas muito legais de acompanhar as atividades e de conhecer um pouco mais sobre essa ciência. Tá bom? Bom, boa noite a todos. Obrigada pela presença.